Ele não fala Molai, Molai, isso é chile, né? Mais uma vez saiu errada. Ele fala Molai. Molai. Pô, a valsinha é boa, hein? E aí, tudo bem? Moleza aí? Aqui à sua esquerda vai para o aeroporto, aqui estava para a administração, então à sua direita. Ah, então. É aqui que é o hotel, não? É, tem um... Quer ir testar com tu? Mas aqui. Então, se a gente não colocar hoje, a gente tem que ir embora rápido. Quando bom a gente grupo pro cara amanhã, né? A gente vai em grupo pro cara e vem embora, já vai embora direto aí. Pode. É só avisar a administradora aí que a gente vai lá e volta. Né? Mas tem que estacionar aqui, é contramão também. É. Pra gente estacionar. Não é bom avisar ela que a gente já volta? Se não tem alguém mais para fazer isso, podia ela mandar ajeitar o almoço, né? Podia, é. Arma! Vê o que tá escrito aí no portão. Um negócio de arma aí. Ah, não sei. Não, eu vou tirar. Ele não mexeu. Matou, cara. Ele tem que vir pro carro aqui, não é? O carro? É. Qual a moral de vir aqui? Ele disse que ele estava aqui na outra hora e estava olhando para o lugar que tivesse uma noite dele. Ele saiu uma pele de arco. Ah, ela está dependendo de dinheiro para comprar as coisas, né? E a gente está pensando. Thank you.
quando vem estrangeiro, geralmente, é só para estrangeiro, né? Sim. Depende, né? Once in a while, they know if the government gets something. Às vezes vem pessoas do próprio governo, mas já é quando ficam aqui. Sometimes traders in the past. Os comerciais. É mais ou menos como o meu hotel. Como é o nome do hotel? Cacique. Cacique Hotel. Letem. Berinjela? $100 por libra. Vai ser por libra. É aquele vermelhinho, aquele camarão. Sim. Esse branco é o quê? Goma? Milk. Chicken. Chicken é o quê? Cold mineral water. Water. Cebolagem, não. Nescau. E aí? Ok? Well, we have to do 7 and 4 hours.
vai tirar uma câmera aí. Deixa bem rápido, cara. Não passa, vai. Se eu precisar, arrumar bastante comida para o passarreiro. Entretanto, quando eles vão para o Brasil vender aquilo que eles têm, eles são aprisionados logo de início, na barreira, sem explicação nenhuma. Então ele gostaria de saber quais são as maneiras legais de legalizar esse problema e tirar esse entrave e fazer uma melhora no relacionamento entre goianenses e brasileiros. Não se sentindo mal nesse sentido. Refuse the patronage. The few who by their behavior denies the majority the right to enjoy our simple hospitality. That is fancy English, plain talk, bad language and behavior not allowed management. Em português. Nós reservamos o direito para recusar o patrocínio de poucos que pelo seu comportamento negam a maioria o direito de usufruir a nossa hospitalidade simples. Isto é um ditado inglês. Livre palavra. Baixo calão, palavrão e outras palavras, e comportamento mau não está permitido neste local. Na gerência. Thank you. Thank you very much. Você, pessoal, na cara. Não, não, não. Mas é porque ele achou que era ruim aí, muito difícil.
Ok? Aí fica ninguém para mal. Eu achei baratíssimo, né? E meu companheiro, o outro companheiro. Ok? Que em Letem não existe luz, porque o governo tinha um plano para isso, mas infelizmente falhou devido aos recursos financeiros. Então, como o governo brasileiro cedeu para Georgetown dois grandes geradores já usados, né? E hoje em Georgetown já se tem mais luz do que antes, quem sabe, né? O ano eu não sei, ninguém sabe que não existiria algum gerador encostado aí de 340 cavalos ou 350 cavalos que pudesse ser cedido a esta população tão carente aqui no vizinha nossa para ter luz, para poder nos oferecer um melhor conforto em futuro próximo. Nós poderíamos tentar junto à Companhia de Energia de Roraima, né? Serra. Centrais Elétricas de Roraima, que hoje é a Eletronorte. Não, porque é certo para o interior. E sabe perfeitamente que a Eletronorte cedeu, né, não só os aparelhos, como também toda a técnica para a implantação deste assunto em Georgetown. Quem sabe que ele poderia estudar a possibilidade de ceder para a Eletro um pequeno gerador de 340, quem sabe um Scania, né, para ceder luz para esse povo aqui tão necessitado. Haja um bom entrosamento de transporte internacional entre o Brasil, principalmente Boa Vista, Bonfim, Letem, Anai, Curupucari, e naturalmente há necessidade de uma existência de luz, porque senão a ideia seria prejudicada. Então eu, Catu, estaria convidada também a fazer um esforço nesse sentido junto às autoridades. A good music, it's a North American music. Now I don't remember the group that's playing this song, but very good. Entendeu, Mara? Remílio, o que você acha aí dessa confraternização e essa abertura aí do Eucadu? Esse é o começo do primeiro passo de uma integração Roraima. Letem, que é o estado número 8 da Goiânia, será muito mais intensidade quando a União Lascavel começar a fazer linha aqui, que nós vamos trazer muitas e muitas mais pessoas para cá e levar daqui para lá também. Vai ser uma integração recíproca. Yes, man! Puxar a imagem. Here is near. Here is far.
The picture is near and far. Agora é só tocar que grava e tudo você segurar o vermelho. Yes. You just. Alô, alô. Companheiro, Burra Médio. Burra Médio, ok. Estamos aqui fazendo a viagem inaugural da Eucatu para fazer a linha Boa Vista até Anai, às margens do rio Essequibo. E estamos aqui almoçando para... O almoço foi... Opa! Alô! É o Joker! Alô! O almoço numa delícia, aqui no, na discoteca, o nome da discoteca é... Double Willy! Double Willy! E vamos caminhar agora, vamos falar com a Cameron, para seguirmos viagem até o rio Essequibo. Futuramente, até dezembro, estaremos chegando até Georgetown. Então vamos ligar Boa Vista a Georgetown. E o nosso amigo Remílio Monai, que está conosco, e o nosso companheiro Assis, do Jornal Diário de Horário, cumprindo todo o encontro, toda a caminhada até Anai. E estamos aguardando todas as pessoas aqui de Lerten e todos os outros parabéns por isso. Então vamos à luta e muito obrigado. Ok, friends. Thank you very much. Thank you. Ele vai ser o encarregado da recepção dos brasileiros, dos turistas brasileiros aqui na Inverno. Da República Cooperativista da Guiana. Quanto é? One ton. Hein? É amanhã. Is the photographer, Adelaide represents also the mayor. And Atanasio is a friend in the trade. Help us make it better. Mark, come fix your seat. That's what we told us. Eh? When you want to go? Onde nós vamos hoje? Hoje nós pretendemos ir até o Grupo. Hoje. After o Grupo Cari. And tomorrow you come back. Amanhã nós voltamos, né? Dizer para eles que a gente está numa visita somente de conhecimento, de só para que a gente visita. Ela está tentando compra de não ficar. Hoje e amanhã. Só para a gente visa, né? Só para a gente dar uma visita. Só. We did just to know the road today, yeah. Tomorrow we come back. Ok. Ask him to depois que você fizer essa visita, você faz uma carta para o ministro, certo? E expondo o seu projeto para que ele responda imediatamente para que a coisa seja feita mais rápido. Para dizer para eles que a gente está, a gente deve ir dia 22 de setembro com o Jorge, naquela missão de Guarani, que a gente ia levar o nosso diretor para o tempo e já vamos oficialmente registrar a União Rastavela em Jorge. On the 22nd of September, his president and his staff will go to Georgetown and the government representative to register the company officially in Georgetown. 22nd of September, yes. So I don't know if he will be there in this meeting. I do. Possibly, yes. Oh yes, and then they would register. Right, the bill, and then they will officially do the bus flight. Confesso que o governo do estado de Roraima está realmente interessado na compreensão da estrada. He's speaking in the name of the governor of Roraima. He
said that the governor is really interested in the complementation and completion of the road. Para ver um intercâmbio saudável entre os dois. And he is registering many possible things that you need over here so that he can speak to the governor about. And not only in Boa Vista, but also in Las Vegas. For instance, we were talking about just now the light problem you have. In Georgetown, I know that the Lepronov has, two generators in Georgetown. So they are registering the possibility of the governor, either in Boa Vista or here, to transfer one transformer generator. They are studying this problem because you have like just for 4 hours. Yeah. So this has been registered already. Okay? Another thing that they have claims about is the trading between Brazil and, because the Guyanese buy many things from Brazil, but when you go there, you have many obstacles. So this has been registered. Right? Eu estou falando agora daquela informação do senhor. Já falei sobre o programa do gerador. And other problems, other needs you have, they would like to know what to register and to open their mouth in your pay. All right? So now you would walk the Curupucara today? Curupucara. É melhor que te falar hoje, porque aí é cedo ainda. Dá para chegar. Quando a gente voltar, a gente vai ao hospital. Because they would like to visit also the hospital. To see there. Agora? Então, pedi das pessoas que têm assunto, 2, 3, 4, o Homer, né? O rapaz que filma, a Adelaide pode ficar também, né? Ele representa a pessoa. You would like to talk a little bit longer, and we ask him to vamos sentar. Brigadeiro tomar pinto. Encheu o ânimo do governador. Incentivo aí o negócio. Você está ali com ele, eu vou ficar com mais sopa para conciliar. Região 9 mesmo. 9, onde é que chegou 9? His hand. Okay. Look here. Good. Okay. Friend Ricks. Fredericks. Yes. Sim, mas eu queria registrar para ela o seguinte, que a nossa vida de ouro é um bom motivo da União Cascavel de fazer a linha para Georgetown. A gente está levantando alguns problemas. A gente quer fazer alguns contatos com alguns moradores da rua da estrada, da região. E a gente quer ver também possibilidade, quantidade de pessoas, alguma coisa assim, de leve, e da estrada. Vamos por parte. Sonho. He's saying that this is an old dream that his company has to have an international line between Boa Vista and Georgetown. And his main idea now is to know the road itself, what are the conditions, what kind of quantity of people they could have for going and coming, for traveling,
and seeing other problems that you may have, for instance, where they could stop to have wheels or this and that, oil, possibly fuel, etc. This is the first thing he is going to find out. This, okay? So, you know he was starting that when you go to he's knowing really what because Taylor would agree à disposição dela para fazer essa chamada para Jorge, para New York.
hotel, certo? Ou se ele quiser bater lá. Então, amanhã ela já vai entrar em contato. And there is somebody else. I know. Tomorrow. A gente vai? Vamos para o Brasil. Esse carro inglês, por esse jeito aí, para dar. Polis. Tu acha que é inglês? Rapaz, carcaça geral. Esgoto. Tubulação inglesa, né? Tubulação inglesa, né? Inglesa externa. Aí, sanitária. É pra ele só, né? É, lá a gente tem que fazer um convênio com ele, né? Pra dar uma delegacia. Mas ele é o prefeito, ele é o prefeito. Ele é o prefeito, ele é o prefeito. Ele é o prefeito, ele é o não, mas tá ótimo. Eu sou a favor de estrada desse tipo, pra nós. E a Taipei, não, a Taipei tem uma longa visão e ela é a avenida de alto comprimento. Eu voto que a Taipei seja a avenida da preferência. Só pra separar? É. Ah, mas a poderosa me deu um passo. Dá uma ideia aqui perto, né? É. Quer dizer que o Rio Mau passa bem aqui. É, e aí a mata dele? Mas e... Você ouviu falar em Brasil? É. É. É quantos quilômetros aqui no Rio, mais ou menos? É, não é a mata dele aí. Eu acho que tá fácil fazer a estrada de Normandia pra cá. É? Vou de roupa. Vilarejozinho ali, 48 quilômetros, né? É. De leste até aqui. 37. Qual é o nome da fazenda aí, seu pai? É. Good Hope. A fazenda é Good Hope? Não, mas não é tem fazenda, local. É local, uma, né? É vilarejo. É fronteira com Normandia. É. Bonita essa paisagem aqui da esquerda, da região de Serra. Cimento estragado? Não, isso é aquele material para o cara pra força fazer, esqueci meu nome. É um material apropriado. É. Não, tipo uma argila que ele falou que ele. Isso tudo está abandonado, hein? Aqui era os contêineres, ali era o escritório. O preço da cana densa, hein? É. Quer dizer que eles quebraram tudo e foi embora. Sim, aí eles fizeram aí um buraco grande aí e enterraram tudo. Isso para na panela, né? Ele passa o rio na rua ali, não é distante.
Ali! Ali o cara. Lá é. Tilingue. Vai ter pior brasileiro, tem que ligar, velho. Quando o rebelde. Mas que tá entrando nessa água? Quando o rebelde é. Não, essa não deve ser. É pessoal. No gold. No gold, plenty, well, plenty. Plenty? You're mining in the Mutum? Uh-huh. Oh, man. No diamonds, good ones? Yeah. Oh, I would like ele to buy. É? Ele vem de onde? Vem do Mutum. Mutum, do Brasil? Uh-huh. Andando? Quantas horas? How many hours you walking? There's 2 months. Huh? 2 months I work in the city. Two nights? 2 months. Two months. Yeah. But how many hours are walking from there? That's it. Yeah. Isso ainda até onde? 7,000. Ei, rapaz! Calma, chão. Ok. Get your hand off. You get out of my pasta. Um acampamento ali. É. Propriedade do seu Denis. Não disse nada. Pô, eu adoro um lugar assim.
pelo lá. Se é bonito é focar nisso aí de noite. Né? É, imagina, Cis, essa bichinha aí botar as garras aí. A pessoa aí. Hã? Enorme, né? É, rapaz. Quem matou essa? Foi eu. Senhor, oh, mesmo? Grande, meu, grande mesmo. Você matou com a 12? Ela com um tiro, só ela. Só um tiro, pegou nos piás, ela não pôde correr mais aí. Mas muito distante, o senhor pegou ela? Pior correndo, tudo aqui mesmo, cara. É. O senhor, quando pega uma bicha dessa, é com um cachorro do lado, ou cachorro. Ele gosta de ver a arara. Fala português, você fala inglês. Louro, dá o pé, dá. Louro. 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 Dá o pé, louro. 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 Loud. Tá em greve de louro. Hã? É. Ih, rapaz. Olha, rapaz, é bonito. Olha isso. Eu tenho que vir pra cá com uma máquina colorida minha, com 5 fios. Carneiro. Carneiro. Ele tá acompanhando. Olha só, aquela garça voando. Tá pegando ali? Ali, ó. Verdinho, cara, verdinho assim, ó. Eu tô ficando sem fio já, mas eu vou já tirar uma marquinha. Olha a zoada. Viu? Uhum. Agora vai ter outra graça. Aqui, essa aqui, bem pertinho. Pega o povo voando dela assim. Daria pra caramba. Eita, olha só. Você arruma a contar 4:30 da manhã. Você viu? Ela respondeu. É. Tem tuga. Olha o Mutum. Esse daí é Mutum, é? É. Esse é brau, ele tá acompanhando ele desde lá. Mutum macho. É estranho, eu tenho um casal de espancados. Gozando, né? Poca. Meu, essa não sabe. What's your name? Ônibus? Cadê?
missioneiro. É? É? Boa noite. Aqui é ali, ó. Rapaz, isso custou 50 mil. Desde ali. Do Brasil, que o Brasil fez. O dólar americano? Pois é. Segundo falaram, não sei se é exagero. É isso só pra falar só o Fatboy, né? O Fatboy conhece os dois. Agora o bom, né? O bom era na. É uma bacia, né? Bacia. Como é o nome daquele lugar ali, né? Arnaput Valley. Arnaput Valley. Maloca indígena? É. E aquele que a gente passou lá, pequenininho também? Do lado de cá? Toca Village. Toca Village. É. Isso aí deve ter o quê? Um morador aí, uns 100 pessoas? É, mais ou menos, 150, 200. Porque eles não só moram aqui, moram no mato também, sabe? É. Para mais de 200 pessoas aí tem que se espalham, né? É, espalhado. Daqui pra gente chegar por aqui, não, por ali, pra cá, tudo espalhado. Como que é seu nome? Como que é seu nome? E ó. Aí, pessoal, tá vendo a estrada aí? Tomar o seu verdinho. É pouco, pessoal. Olha aí. 6 e 15. Olha o que significa aí. É um arai que vai pra lá. Para aí, vamos tirar uma foto nessa parte aí. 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 Vamos trazer de fora. Eu acho que a cidade aqui seria o ideal, porque trouxe a gente assim aí. E eles estão com a massa de gente, com a pessoa que está lá, quando eles trabalham, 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 quando eles trabalham. A direita da administração deles. Não, vamos lá. Vamos lá da polícia, a polícia está lá em frente. E está aberto o negócio aqui, hein? Sei lá, nós já trouxemos o negócio. Mr. Sandy, hein? Da Goiânia. E em Brasil, né? É. Suca. Parece. Tem quase como aqui. Tem vivas aqui. Tem os fórmulas. Eu estou dizendo para a gente. Não tomar. Não, tá. E recuperação. É para mim. Your place. Oh, thank you very much. Thank you very much. Muito bem-vindo, né? Muito bem-vindos. Bem-vindos para vocês. Para mim, tá ficando aqui, não tem problema. Eu estou trabalhando aqui com malária, microscopista. Eu tenho muito problema com exigentes daqui, né? É, tem muito problema. Agora, esse termo não tem mais problema. Assim, mais do que isso, aí tem mais problema. E os recursos que você tem aqui? Muito falta muita coisa para o seu trabalho. Você tem tudo o que precisa? Medicamento. Esse medicamento está chegando. Esse outro país, né? País. O governo de Goiânia não pode dar agora. Tem problema com o eleitor. Sim, sim. Assim. Eleições. Eleições. Daí, eu tenho um problema agora, não tenho recebido, né? Eu tenho um problema recebido esse. Lâminas. É, lâminas. Falta remédios para a malária. O que falta? Lâminas. Tabletes. Estiletes. Daí.
Esse é meu problema. Agora, olha. Esse tem serviço, dá pra mim. Álcool, faz assim, tem mais não. Olha. O que é isso? É o álcool para fazer os testes. É, né? Assim. Só tem esse. Você pode desinfectar assim, o... Eu vim de outro. Deixa eu ligar ele. É, setor. Sim. Não de meu setor, não. Certo. É meu setor, malária, programa, controle de malária, não tem tudo isso para meu setor. Só para quando ela tem de outro lado, dá para mim. Sabe? Eu não falo com remédio. Eu acho. Esse é o gerente da Eucatu. A finalidade. Good afternoon. Good afternoon. Boa tarde. 65. Longe. Os bichinhos estão fortes. Olha quanta gente tá aparecendo. Funciona? Ah, tá.
Tá passando jogos pan-americanos. Vamos embora. Vamos ver a fita. Opa! Foi lá, tem muito caso. Ah, ok. Bateria na minha máquina, né? Caramba. Vence a prova dos 100 metros nado livre. A Câmara autoriza o Supremo Tribunal Federal a processar o deputado Charles Rabelo por receptação de carro roubado. O presidente Fernando Paulo envia ao Congresso um projeto de lei contra a corrupção. Jornal Nacional, oferecimento delícia cremosa, que pode lhe dar muito dinheiro toda a vida. Eu vou dar uma de chato se eu perguntar mais uma vez se você chegou a alguma decisão sobre nós dois. Não. Mas eu acho que a gente precisa ter uma conversa definitiva. Então. Porque nem vocês são as mulheres de comprar roupa usada no vestido. Mr. Lawrence, James, eu fiz uma governo representante. Responsável aqui pela execução da obra. Se eu tiver que viajar, eu compro. Isso aqui é um grande versátil. Duas coleções atrás, eu vou guardar. Se tiver aqui para viajar, eu vou mais versátil. Eu dei uma olhada na tua conta no banco. A situação não está preta, né? Você acha que eu não averiguei? 520 mil. Dinheiro de bolso, né? Só pra acertar minha vida. Ainda dá pra dar uma gorjetinha aí pros guardadores de carro. Porque pouca gorjeta eu não vou dar também, não. Porque é humilhação demais. Você sabe que a Estela veio aqui pra tripudiar em cima de mim? Pra me ver mais pra baixo ainda? Será que foi essa a intenção dela, filho? Claro que foi! Todo mundo contra mim? Inquérito na polícia? Conselho Regional de Medicina em cima? Sem dinheiro, 520 mil no bolso, morando aqui de favor na casa dos meus pais, que eu sustentei a vida inteira? Em relação ao serviço. Vou sair dessa, hein, Júlio? Pode escrever o que eu estou dizendo. Chega mais cedo. Beleza. Vou filmar mesmo. Maia, o que é que tá achando da comida, mãe? Biscoito, leite com café, porridge, mingau. Mingau. E o senhor, Pedro? Seu nome é? José. José. Bom dia. Bom dia. Aumentando a telinha aqui? Depende do... Da pergunta, né? Tá tão devagar que eu tô querendo mudar. Aqui o pessoal se alimenta bem, né? Correto. Correto. E aí, você tem cabelo? Qual é? Tomara, fica filmando aí que você leva jeito.
passar por lá. Estou aí, né? Ele está no projeto o eixo da estrada, mas a altura do grade, não tem nada no projeto, ali é caminho de serviço, sabe? O projeto da Paranapanema é de Anai à beira do rio Esquivo, Curucucari. Então, o acesso de elétrico a Anai está no projeto, o acesso. Então, dando tráfego, sem problema, entendeu? E aquela água ali é o seguinte, ela passa por cima por causa do aterro que é baixo. Mas o serviço de bueiro e ponte está tudo pronto. Mas ali não é possível o bueiro, não? Não, e quando levanta o aterro, a água vai procurar o bueiro para passar. Vai passar com mais velocidade do bueiro na ponta. Sabe? É um caminhoneiro. E o, acho que os 78 quilômetros é crítico, sabe? Mas tem uma parte lá que é crítica, que é a água. Chega na altura da ponte, 1,5 metro de fundura. Então eles
bater no caminhoneiro e esperar 4 dias, pra esperar a água baixar pro direito passar. É. Pra comer carne de cachorro. Entendeu? É ele mesmo? É. Viu? Ele sempre atravessa aqui 1 hora da tarde. A balsa? É. Sai cedo de lá. A balsa aqui vai só passa de terça e sexta, né? É. Isso aí é um... pra evitar, porque não tem ninguém lá na beira do rio pra morar lá. Então, se fosse pra ter trabalho todo dia, nós tínhamos que vir acampamento todo dia. 90... são o quê? 200 km. Tem outra balsa aí, não tem? Do particular? Tem uma balsa do governo, mas tá, eles não querem que... atravesse. Hã? Não, é das 7 às 17 horas. Todo dia. Fica uma pessoa lá na Indica. Terceiro. Terceiro. Como é? Só passa terça e sexta? Sim. A balsa? A balsa? É. O dia de travessia é só terça e sexta. Ah. Essa balsa está no contrato da Paranapanema também? Essa balsa foi a Paranapanema que trouxe para cá, o governo comprou ela, está aí sob a responsabilidade da Paranapanema ainda, sabe? É, 100 toneladas, né? É, 100 toneladas. Balsa grande. Trouxe pela estrada? Não, é definitiva, tá? Sim, tá garantido. Tá garantido. Mas definitiva mesmo é em concreto. É. Né? Só que... isso aí eu é... acho que tem, acho que é 10 anos. Definitiva também, só na estrada asfaltada. Mas, cara, eu tô definindo isso aqui. Porque... eu vou ver que essa estrada acabou. O cara vem na velocidade toma as pontas. Não, definitiva não tem perigo, porque isso aí tem a fiscalização todo o tempo trabalhando em cima disso. Não, eu não vejo isso aqui, de repente... você fala, ela tá ligeirada de uma hora pra outra, né? Não, pode vir a dar problema por causa disso. Não, não vem dar problema. Caminhão pesado, não sai em alta velocidade. É... ela tem capacidade com 80 toneladas. 80 ou 100 toneladas, a capacidade dela. Não pode botar carreta aí? Claro, a gente pode com D8, carreta em cima, D8 a 62 toneladas. D8 com a equipamento, com escarificador e lâmina. É isso. D8 é... ganha todo o equipamento? Não, então, a carreta. A carreta é mais 22. 84. Passa pra lá e pra cá sem problema. Do you know Point Ranch?
Vamos lá para a cara. Põe problemas. Está filmando. Tá, tá muito bom. Ô, nem olhar os peixes e não pegar, isso é triste. Tem duas balsas velhas aí, é? Vamos até Georgetown? Vamos lá. Vai depender da maioria aí. Vamos pra Georgetown, gente? Bora! Vamos! Olha os índios da região que eu saí da maloca, olha! No flash, olha! Guiana, Brasil. República Cooperativista da Guiana.
grande mesmo é ali, o canal chefe aqui. Isso é tudo é ilha dessa porra aqui. Esse trecho pra lá, tudo escola. Muita água. Olha, tem mais da mureta. Dá a mão pra ele. Deve ser bravo. É bravo. Olha aí. É bom que fazer uma filmagem lá de você caindo aí também. Não, é o vídeo cacetada. Vídeo cacetada, é isso mesmo. Look here. Chico, Chico. Monkey, monkey. É, monkey. Chico, look come, here. Come. Look here, Chico. Look here. Look. Look here, Chico. Ele quer biscoito. Look. Eu tô com fome. Are you hungry? Isso aqui deve ser essa aí. Porra, então dentro deve ter... Ué, mas porra, que negócio branco. Engraçado, né? É. Chico. Vai lá, Cis, alisa. Vamos lá. Alisa a mão dele, a cabeça dele. Tá podendo morder aqui? Oi! Bora! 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 É peixe, quem é que é peixe? Vamos, dá bom aí! Vai! Olha aí, Gabriela. O bichinho macaquinho aqui, ó. What's your name? Michael. Michael? Glastonic. I'm sorting with the time. Você? John. Amaro. You will take a very long time. Boa vista. E agora? Da Toyota. Porra, deu azar, né? A Toyota quebrou. Puta que pariu. Ela vinha pra entrar com a gente, né? Vinha. Mostramos lá a condição, a situação da empresa. Da...
O pessoal tá indo pra até onde? Até onde der. Vamos andar até Georgetown, hein, pessoal? Estamos aqui em plena mata guianense. Vamos embora a pé. Olha aí a situação precária da estrada. Aqui só passa. Jogou. Como é o nome daquele carrão dele? O carro? Aquele Toyota? Rapaz, não sei. Putz. Pelo meio, né? O negócio tá feio, né? Aqui só passa caminhão truncado. Daqueles ingleses. 4x4. Pessoal, nós estamos entre Curupucari, que é as margens do rio Essequibo, e estamos caminhando a pé até Mabura Rio. A gente vai caminhar a pé 105 km para chegar lá numa estrada desse tipo aqui, ó. Certo? Uhum. Depois de Mabura Rio, nós temos 90 km até Linden, uma outra cidade com uma rodovia com condições de tráfego. Aqui não tem condições de tráfego. Depois de Linden até Georgetown, nós temos 130 km de asfalto. Nós já caminhamos. Peraí. Nós já caminhamos de Boa Vista até Bom Fim, logicamente de carro. Atravessamos o rio Takutu. Pegamos de Letem até Anai, 113 km. E de Anai até Curupucari, 100 km. Ok? Essa é a nossa situação. Vamos caminhando. Venha comigo. E aí? Não tem mais condição de tráfego, não? É, aqui eu acho que continua tudo assim, né? Acho que daqui pra frente tudo assim, não tem mais o que ver aí pra frente, não. Aí, ó. Vai... Ixi, nossa. Uma mala filmando lá. Ah, desgraça. É, mata pra tudo quanto é canto. As onças vão pegar a gente, vamos sair daqui, porque... Aí não comeram a maçã. Aí eu tenho um pouco de arroz. Esse gingo aí, a vinga principalmente, usa uma saia, usa uma nada, um calção por baixo ainda. Aqui, e aí? É. E aí ele. Isso aí já comeram maçã, né? E aí ele pega, e quando é tipo. Brasil? Ah, se Brasil? Ei! Lá, vai! Sai daí, você! Ah, tá. Mais um pouquinho pra cá.
Isso aqui é horas de trabalhar. Isso aqui é a temperatura do óleo, isso aqui é alternador. Esses botões aqui, você tem revista? Não, dá uma só volta ali, não vai querer rodar pra mim. Essa tá bom. Tem aqui, ó. Não tem uma bússola aqui, não? Não, a bússola é grande a viagem. Sim, mas você vai transportar ela aqui pra outra. Pronto, viu? Quer dizer que o rio é sequivo, desemboca no rio? É... Você sabe o nome do rio? Como é o... Demerara. Demerara, né? Foi demais, já. Demerara joga no rio, como o seu nome. Não, mas eu me digo que demerara já vai pro mar. Não, mas tem um bracinho que ele corta, sabe? Só um pouco. Essa aqui desemboca onde? Essa porta disse que a água...
falei, ó, tá estava esperando a gente ali, ó. Como é que é? A cobra, tá esperando a gente ali. Tem uma cobra ali? Tem. Cadê? Tá vivo? Tá morto? Eu já fui aí umas duas vezes logo que cheguei. E o tamanho dela? Ela tá dormindo, ó. Mas se não for da cobra, ela não vai até você. Olha a cobra! Tá viva! Tá dormindo, tá dormindo. Tá dormindo, agora tá dormindo. Não vai acordar a bichinha. Ela tá com a cabeça escondida, malandro. Pega um beijo. Tá, remexe nela, se mexe. Tá. Levanta ela. Tá morta. Tá morta nada. Olha a tripada dela. Bate nela logo. Mata ela logo, vai. Deixa o bicho embora. Cara. Que cobra é essa? Uma sucurinha? Cadê? Cadê? Vai morrer afogada! Vai morrer afogada! O peixe vai comer. Ela. Ela pode morder um aí. Vou te quebrar o galho, tá? Olha, ia te pegar. Vai quebrar o galho, vai. Olha lá, ela. Lá é pro rumo da balsa. Nossa, ela não sobe. É grande, né? Bombom. Nada disso. Toma mais, mais. Mais, toma mais mesmo. Toma. Isso, toma. Isso. Muito bem. E agora tem? Não? Não. All right. Bye bye. Deixa eu filmar o nenenzinho aqui. Pergunta quantos meses tem? Darling. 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 This... What's your name? Coitan. Quem? Coitan. Coitan? Caetano. E a neném? Osmar. Osmar. Osmar, neném? E essa outra bonita aqui? Ivone. Ivone. Dá um beijo, tá? Dá um beijo. Dá? Como é que é um beijo? Give me your... Hã? Vai? Oh. Quem é que vai marcar aí, ó? Marca aí, ó. Vai. 163.666 quilômetros. As mais duas aqui, mano. Vamos lá. Marquei aqui na marca. É. Filmando. Ali, vamos ver agora os ingleses. Exploradores. Jovens da Inglaterra. Vem. 800 metros. Vamos abrir para junto, né, bagagem? Vai voar. O negócio chegou, vai parar. Olha. Tem que escutar o bicho chegar e vai chegar aqui do lado. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui.